Mirkin, o que vamos mostrar hoje para nossas amiguinhas? Deixe-me pensar. Já sei! Vou ler uma história para eles! Sim, uma linda história! Com capas, espadas, duelos, príncipes disfarçados e princesas apaixonadas? Isso mesmo, Mirkin! E tudo acontecerá diante dos seus olhos! Não entendi, Mirkin! Você não disse que ia ler? Sim, papai! Isso mesmo! Mas a leitura que eu vou fazer é deste livro mágico! Tudo que eu leio dele, nós vamos ver! Todos se levantam, prontos pra te
sobre o pé de feijão, ouro. Que beleza! Marinha! Marinha! Que beleza! Temos aqui uma garota estranha. Tá distraída, mas morrendo. Está com pessoa. Pensa que é especial. Já terminou? Ah, não parei de ler. Tem alguma novidade? Não, desde ontem. Ah, está bem. Eu vou levar este aqui. Este aqui? Mas já deu duas vezes. É o meu predileto. Lugares distantes, duelos de espadas, feitiços, príncipe disfarçado. Já que gosta dele demais, é seu. Mas, senhor... Eu insisto. Ah, obrigada. Eu agradeço muito. Essa garota é Thank you.
bela surpresa. Você gostou? Eu sou sempre cheio de surpresas. Sabe, Nelas, não há uma garota não tenha que não adorasse estar em seu lugar. Hoje é o dia... Hoje é o dia de realizar os seus sonhos. O que você sabe sobre os meus sonhos, Gaston? Bastante. Olhe, imagine. Uma cabaninha rústica, minha última casa, passando um pouco, minha esposinha massageando meus pés. Os pequeninos brincam no chão com os cães. Teremos 6 ou 7. Cães? Não, Bela. Garotos robustos, como eu. Imagine só. E sabe quem será a esposinha? Quem será? Você, Bela. Gaston, estou... Sem fala, eu não sei o que dizer. Diga em casa comigo. Lamento muito, Gaston, mas... Acho que não mereço. Já foi? Ora, imagina. Me pediu pra casar com ele. Eu, esposa daquele grosseiro. Madame Gaston, casa com ele. Madame Gaston, mas que horror. Jamais serei esposa dele. Eu quero mais que a vida do conformado com o meu destino. Assim seja, mas que
está aí? Irresponsável, descuidado, teimoso, tagarela! Você viu isto? É uma garota! Eu sei que é uma garota! Não percebe, Duena! A garota que temos esperado, ela pode quebrar o feitiço! Espere um pouco, espere um pouco! Papai? Papai? Olá? Tem alguém aí? Espere! Eu procuro meu pai! Eu... Curioso. Eu sei que havia alguém. Tem alguém aí? Bela! Papai! Oh, as suas mãos estão geladas. Tem que sair daqui. Bela, quero que você saia deste lugar. Quem fez isto? Não há tempo para explicar. Você tem que ir logo. Não vou deixar o senhor. Roubou neste castelo. Eu vou buscar meu pai. Por favor, solte-o. Eu vi que ele está doente. Ele não devia ter invadido. Mas ele pode morrer. Por favor, eu faço o que quiser. Não há nada que possa fazer. Ele é meu prisioneiro. Oh, deve haver algum jeito de eu... Espere! Eu fico no lugar dele. Você... sabe o que está fazendo? Se eu ficar, você deixa ir? Deixo. Mas devo prometer que vai ficar para sempre. Venha para a luz. Ah, não adianta. Ela é tão bonita e eu sou...
Olha isso pra mim! Oh, o senhor tem que ajudá-la a ver por trás disto. Eu não sei como. Oh, tem que começar a fazer mais apresentável. E direitos, tente agir como cavalheiro. Ah, é. E com a mesma grave, sempre com um sorriso gentil e elegante. Vamos, mostra o sorriso. Mas não assuste, meu filho. Impressione-a com seu espírito brilhante. Seja delicado. Passe-lhe muitos elogios. Mas seja sincero. E acima de tudo, tem que controlar seus dedos. Aí está ela. Boa noite. Então, onde está? Bem, na verdade, ela está em processo de... nas circunstâncias que acercam ela, ela não vem. Acho que ele disse para descer e projetar. Não estou conforme. Saia logo daí, senão eu... Amor, eu posso sair errado, mas essa não é a melhor maneira de conquistar o alimento da garota. Por favor, tem de ser um cavalheiro. Mas ela está sendo tão difícil. Seja delicado. Você vai descer para jantar? Não. Suave, gentil. Me daria um grande prazer se me acompanhasse no jantar. Por favor? Por favor. Não, obrigada. Não pode ficar aí para sempre. Assim. Pode. Então vai morrer. Se ela não comer comigo, então não vai comer nada. Muito bem, não é? Ela parecia tão forte e determinada. Bem, apenas lembrando que se a última pétala cair nessa rosa, o feitiço jamais será... Humano outra vez. Humano outra vez. É, pense o que isso significa. Trabalhar, se tornando no bem, venceremos também o feitiço.
Se o nosso amo não aprender a controlar os nervos, ele nunca irá quebrar o feitiço. Que ótimo vê-la por aqui, mademoiselle. Eu sou o piloto, o chefe da criatura. Espero minha. Achate, chérie. Se houver alguma coisa, coisa que possamos fazer para o seu maior conforto. Estou com fome agora. Está. Confira. Atenção. Atisse o ponto. Padaria, você lembra? Lembre-se do que o amo mortis. Ah, bobagem. Eu não vou deixar a pobre menina passar fome. Tá bem, então. Um copo d'água, caixa de pão. Olha, já estou surpresa com você. Ele não é prisioneira e não se come nada. Queremos que ela se sinta bem-vinda aqui. Venha comigo, mademoiselle. Então fala embaixo. Se o outro descobre isso, serão as nossas cabeças. Claro, claro. Mas eu quero jantar. Se o povo de física. Música! Machado, mademoiselle. É com maior orgulho e com grande prazer que a recebemos aqui hoje. E agora, pode puxar a cadeira e queremos que relaxe. Quando eu lhe apresento seu jantar. Ah, bom, tá, à vontade. Olha a nossa qualidade. Foi o guarda da pagoda, chérie. E sirva-se à vontade. Subtijur, eu ordero. Veja se o serviço serve. É o serviço que tem vida. Observe, servida. Tudo calma, tudo dança. Afinal, aqui a força. E a comida que é uma especialidade. Vem que eu te digo e veja e agora esteja em sua casa. À vontade, à vontade. Viva o bom soufflé, vários pratos ao fondo. A comida é preparada especialmente para você. Como vê, só você é a nossa convidada. Sejam pastas ou mulheres, toda a louça e os talheres, todo mundo vai brincar, todos querem festejar. E o bom soufflé já chegou para alegrar. Vamos então brincar, mas eu me imagino. É verdade, fiquei muito à vontade. À vontade, à vontade, à vontade. Como a vida é triste, seu serviço não existe. Não faz bem viver bom sem servir alguém. Ah, como era bom nós sermos úteis. Hoje não servimos mais ninguém. Oh. 10 anos sem dono, nos penamos no abandono, sem exercício para nos manter em forma. Vagando e chorando pelos cantos. Já sem autoestima, você chega e desanima! Convidada, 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 convid
mesma? Eu queria dar uma olhada, se puder me mostrar. Que coisa, o castelo? Um momento, Eu não creio que seja uma boa ideia. Queria que você abrisse a ela. Se ela quisesse jantar, que fosse comigo. Eu disse a eles, amo, mas eles não me ouviam. E agora, o que eu faço com vocês? Nada. Você não vai fazer nada com eles. Como ousa me dar ordens? Se alguém merece castigo, esse alguém sou eu. Afinal, fui eu quem pediu comida e os fiz desobedecer suas ordens, concorda? Tem razão. Outra coisa, controle seus nervos. Não precisa gritar desse jeito. Isso não me assusta. Você não tem medo de mim? De jeito nenhum. Acho até você engraçado. Um bobo. Bobo? Quer dizer que você não me vê como um monstro? Não. E por que não quis jantar comigo quando lhe chamei? Por que não obedeço ordens? E se eu lhe convidar? Bem, posso pensar. Estou muito ocupada esses dias. Ele foi bom e dedicado. Mas era mal e era tão mal educado. Foi tão gentil e tão cortês. Por que será que não matei nenhuma vez? Não tremeu quando chegou a me tocar. Não pode ser sensatez. Jamais alguém me olhou assim alguma vez. Oh,
Claro que sim. Vou me arrumar. Uma dança mová? Preciso de sua ajuda. Seu grande conquistador, vai fisgar a garotos e à noite, hein? Estou morrendo de medo. Ela é tão bonita e eu... uma fera. Não desanime. Ela está muito feliz aqui. Só falta você se declarar a ela. E olha a hora. A rosa já está em suas últimas pétalas. Monsieur, tenha fé. Tudo vai dar certo. Mesmo que mal-humorado, e
Ninguém nesta aldeia é tão respeitado. Não há quem te possa enfrentar. Ninguém aqui é tão admirado. E não há quem não queira te imitar. Não há. Nessa aldeia ninguém é tão modelo. Modelo de perfeição. Se há valentes aqui, todos sofrem. Pois você quando brinca, pode todos puxar. Não há Gastão, mas é da de Gastão. Não há queixo mais macho do que o de Gastão. Sou um tipo de homem impressionante. Mas que macho é no bar, na rua, na casa, na minha. Gaston é o melhor e o resto é fistinha. Ninguém. Gaston, ninguém é o Gaston. Ninguém é o Gaston. Ele é forte, ele é tão esperoso. É o muque pra dar e vender. Seu defeito é ser orgulhoso. Pois sempre quis ser bem fortão. E com 5 dúzias que com hoje em dia fiquei maior que um garoção. Pode entrar. Quem montar cavalo é grande gastão. Tem o caço embalhado por toda a casa. Ele é o maior. Mais louco que isso!
guitarra e tem garra de pantera. Vale olhar e espumar, mas não vamos voltar sem lutar. Sem lutar! Essa feira! Não, não deve fazer isso! Se não, o Estrangolosco está contra nós. Traga o Luvenote! Não deixemos que avisem a ela. Oh.
ver você uma última vez. Thank you.
Veja a boneca, veja a boneca. Não mexe. Fazem-te mudar.